Gabi tá fazendo uns barulhos estranhos dormindo. Como assim? Vai lá ver. Vamos lá. Cadê? Ah, ela tá só roncando. Não, não é isso. Espera, você vai ver. Olha aí, viu? Nossa, que estranho. Não te falei? Olha aí, de novo. Muito estranho isso. Pois é, cutuca ela. Eu não, cutuca você. Ai, que medo. Eu vou tentar acordar ela. Eu tô com medo. Ei, voltem aqui, meninas!